Gente, cheguei aqui, tem essa caixa, que eu não sei nem como é que abre, mas tem um coração. Será que eu abro na Então, frente de todo mundo? eu vou ficar longe, tá? Fica longe. Por quê? Você acha que vai explodir? Ah, não sei. Agora todo mundo que está nessa sala está compartilhando o risco comigo. É, prende a Ai, respiração, que gente. lindo! Opa! Ai, que maravilhoso! Olha o arranjo, um Um buquê. arranjo. Gente, como é que tira isso daqui? A Espera. pessoa. Ah, tem, ela é presa embaixo. Olha que coisa mais linda! Sabe de quem que é? Eu já li. Você já leu, Acabei de né? ler. Ai, que maravilhoso! É do Alê Alvarenga. Mandou. Você vê, ele tá lá em BH e mandou flores Ale, meu para essa flor. aniversário. Meu aniversário é 22 de outubro, tá? Olha, tem aqui ó o cartão. Querida Madá, saúde para hoje sempre, coração valente para tudo, precisando. Desejo felicidades muitas. Feliz aniversário. Muito Olha bem. lá, gente. Agora me aguenta.